hora de dedress aqui no programa. É hora de comprar um vestido perfeito, não é, Tati? Separei alguns modelos, assim, ó, Carmen, pro inverno, mas também algumas tendências que a gente tem aí pra aproveitar essa estação. Perfeito. Né? Esse daqui é um vestidinho de moletom, ele é um tamanho... Cara de quentinho, né? Cara de quentinho, ele é um tamanho 46, mas ele tem esse detalhe, né? Claro, então, que abre, que valoriza, né? O colo, ele tem esse detalhe também aqui que emagrece. Não, vamos abrir um parênteses, o vestido da Tati não tá maravilhoso. Esse é da loja, não, mas vou ter que ficar com ele aqui. Né? Mas claro. Eu também adorei. Lindo. Muito obrigada. Bom, esse outro aqui é como não pode faltar. Um cachecar. Né? Super usável, que favorece. Esse aí é um clássico já, um não é? Um clássico a gente tem sempre, né? Da Simple Life, que é uma marca que a gente vende super bem. Elas estão sempre vestindo alguma artista da Globo, então é legal porque a gente olha e vê os vestidos lá. Tem um preço legal, ele também é quentinho, vai... Não, e um vestido desses, tu bota com uma jaqueta de couro, ele fica bacana. Com um blazerzinho, ele fica bacana. Ele vai bem com tudo. Vai. Esse aqui eu acho que tu vai amar, porque é a tua cara. Já amei. Branco. Já amei. Né, pro inverno, agora também ele tem a manguinha. Ele fica super bonito. E ele mistura três tecidos, não é? Três tecidos, que é bem uma tendência também, né? Essa mistura de texturas. É super usável também, é um tubinho necessário. Aí eu trouxe uma outra proposta, que é uma marca que a gente trabalha aqui na loja, que é da Cora, Coralina. Que é uns vestidos de seda. Olha que lindo isso aqui, gente. Lindo. E aqui... Que vestido lindo, Tati. É, e ele tem uma sainha, ó, que vai por baixo. É tipo uma nágua. É tipo uma nágua, então fica aparecendo na lateral. Ah, tá. A sainha. Tu pode até botar uma nágua preta, pode, de várias também. Formas. Esse vestido, tô pra te dizer que é realmente a minha cara. Ele é um clássico, lindo. Esse vestido, né? Vai super bem. Aí eu já vou aproveitar e pegar pra mostrar os outros de seda que eu separei também dessa mesma marca. Aí eles têm todos a mesma batida. Eles têm todos, né? Eles mudam mais a estampa. É o tipo do vestido que quando tu não sabe o que tu vai botar, tu bota um vestido de seda, tu tá sempre bem vestida. Vai qualquer lugar, bota um casacão, bota um colete de pele. E fora isso, Carmen, ele tem um preço super bom. Esse vestido aqui tá na faixa de R$400. Um muito vestido bom. Que vai super vestido bem num coquetel, de que seda. Que usa do dia à noite, né, Tati? Também da mesma marca, que é a Coralina, eu peguei esse daqui de suede. Ele também tem o mesmo corte, ele fica mais justinho embaixo. Com a manga mais abertinha. Com a manga aberta, tipo essa, mas assim, essa manga. E também dentro da estampa. Esse é um vestido bem casual, também que dá pra botar com bota. Super bonitinho, quentinho, agora pra usar né? quentinho, dá pra usar agora com colete. Esse daqui é também um vestido de suede, mas ele já é um vestido bem acinturado, ele marca bem a cintura, porque ele puxa aqui também, ele é bem quentinho. Então, amor. E tem esse corte, ele fica super bonito esse vestido. E esse já é um vestido de... um vestido mais quente, né? Com mais essa manga, arrumado, mais arrumado. Né? Ele tem esse detalhe de renda, né? Também vai... Vai num coquetel, vai num jantar, opção né? Opção que não falta, não é, Tati? Opção que não falta. Né? Opção é que não falta aqui pra todos os tamanhos, todas as idades, não é? A partir do 1 até o manequim 50. E a gente tem muita coisa de casual. Claro, a gente tem muita coisa de festa, agora que tem os debuts, enfim. A gente tá com uma linha... Chegou bastante coisa nova. Não vale a pena dar uma passadinha aqui, olhar firme. Vestido bordado. A gente tem uma linha de festa... Que o vestido longo, ele parte de uns R$800, então assim, tem São um preço bem, também bem competitivo, mas hoje a gente quis mostrar um pouquinho da linha casual. É, mas eu quero convidar vocês para olharem a vitrine, em especial um vestido estampado. Ah, quando tu tiver uma festa de gala, eu vou precisar daquele vestido, porque ele é lindo de morrer. E a dedress fica aqui na Luciana de Abreu, esquina com a Barão de Santo Ângelo, no estacionamento. E aqui, com certeza, você encontra o vestido, porque se não encontrar aqui, não encontra em lugar nenhum.